Mano, não tem como parar, não tem jeito. No Malha Funk, grupo qual eu fiz parte, 2000 a 2007. 2008, criei esse projeto e Deus mais uma vez colocou a mão dele, aqui estou eu cantando pra vocês. Amém. Obrigado! Irmão, toda a felicidade do mundo, Rafa. Toda a felicidade do mundo, Vanessa. E eu vim pra cantar, irmão!
Curitiba para esse casal lindo. Saúde, paz, amor, felicidades e muito dinheiro no bolso. Que batida é essa? Deixa, madrinha vai subindo, subindo, subindo.